Tudo bem? Eu sou Lisiane Lemos, especialista em transformação digital, e eu tenho a honra de ser conselheira consultiva aqui da São Judas. Esse convite veio através da Mônica e da Maurília e me deixou muito honrada por poder contribuir com uma instituição tão sólida e comprometida com diversidade e inclusão. Para além disso, eu tenho me envolvido intimamente com a pauta de tecnologia e inclusão digital, que também é algo muito presente na jornada da São Judas. O que eu quero dizer é que esse primeiro ano foi incrível. A gente ainda vai seguir essa jornada com todos esses alunos que estão transformando as suas vidas e as vidas da sua comunidade também. Contem comigo.